Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui da praia do Gaivota, aqui em Itaém, litoral sul de São Paulo. Onde está aquele morro lá embaixo, é a cidade de Peruíbe, dá até para ver o prédio daqui. Na câmera acho que não vai pegar, mas dá para ver o prédio redondo. E pro outro lado, pro lado de lá já fica o centro de Itanhaém. Eu vou nesse sentido para cá, sentido rio que tem ali, para mostrar para vocês um pouquinho dessa praia, para vocês curtirem, relaxarem o final de semana com a família, ficar de boa. Então bora lá. Logo aqui tem a divisa do rio, ó. Tem um rio logo ali, eu vou lá mostrar pra vocês esse rio que faz divisa com a praia aqui, onde ele escorre pro mar. Como vocês podem ver, aqui é bem tranquilo e calmo, de boa. Esse pedaço aqui tá lembrando a praia Rio Barra do Una, lá em Peruíbe. Lá também é assim, acaba a praia não, acaba a cidade de Peruíbe, aí emenda com o Iguape, só que aí tem um rio que divide. Só que é maior que esse, mas esse pedaço aqui tá lembrando a Barra do Una. Olha só que legal. E até lá dentro tem areia de praia também, lá embaixo lá. Ainda tem areia de praia ainda. Da vez que nós vemos aqui, faz um tempo atrás, esse rio ele tava passando por aqui assim, ó. Ele passava aqui e ia nessa reta. Agora ele mudou de direção, ele tá nessa direção agora. Não tinha esse barranco aqui, ó. Ele era plano. Agora tem uma muretinha até, ó, de areia. Esse aqui. Tem uns peixinhos ali, ó. Para quem gosta de pescar, acredito que aqui seja uma boa opção para pescar, não sei também. Tem uns peixinhos pequenos aqui. Mas aí para dentro deve ter peixe maior, acredito eu. Por ter mangue.
Olha só, tem uma sombrinha aqui, ó. Ficar de boa, colocar uma cadeirinha aqui, ó. Fica só de boas. Olha aí a praia. Esse bairro do Gaivota, ele é bem grandão. Eu tava andando por ele aí, é gigante. Grande demais. Bom, pessoal, esse foi o videozinho da praia do Gaivota. Valeu!